Olá, chicos, que tal? Eu sou o professor Roger e estamos aqui para iniciar os estudos de língua espanhola com vocês da primeira série do ensino médio. Venham comigo. Os objetivos: conhecer as letras e os sons do alfabeto da língua espanhola, reconhecer algumas semelhanças e diferenças na pronúncia das palavras da língua espanhola e da língua materna. Primeiramente, vamos refletir. Vamos a pensar. O que é um poema? E quais são suas características? Provavelmente vocês devem conhecer aí o gênero poema, né? Muito comum na língua materna, na língua portuguesa. Também temos o gênero aqui na língua espanhola. Acompanhe comigo aqui, ó. El poema é um texto formado por renglones cortos chamados versos. En el que se expressam sentimentos e emociones. Ou seja, o texto, né, ele pode ser escrito em verso, no caso, poema, né, que são as linhas mais curtas, que é justamente isso que está falando aqui, e ali se expressam o quê? As emoções, os sentimentos. São obras escritas em verso que buscam expressar as emoções, ou seja, então busca expressar as emoções. Ou impressões do mundo para o autor. Em donde é comum o uso da rima e outras ferramentas do linguagem. Então é muito comum aqui a presença de rimas também, né? Que são efeitos sonoros dentro do poema ali para marcar o ritmo. Olha que interessante. Vamos ler aqui este poeminha intitulado aqui, ó, Letras, tá? De Charruano. Então acompanhe comigo a leitura. A de amapola, B de balão, C de caminho e de coração, de cereza roja. D de domingo e de dibujar. E de espejo, também de embrujar. F de fácil. G de genial, de gato e gigante. H de hombre. I de imaginar. J de jueves e de jajaja. Não te equivoques com G de gigante, ginástica e girar. K de quilômetro, L de lunes, M de mamut, de mamá, mimima, N de nariz, N de nhu, que é um animal, O de obilho, P de pirata. Atenção, agora que vem lá, Q, Q de quiosco, R de risa, ratón y regalo. S de sirena, de silencio y sábado. T de tambor, tomate, tamaño. U de uf, que susto me has dado. De uvas, de V. La V de verano, de viernes, de viento. X de xilófono, música e acabou. Y griega e seta, de sapato. Deprisa, amapola, que te van pisando. E aí, gostaram do poema? Fazendo aqui, ó, uma reflexão então. Presta atenção. Atividade 1. O poema leído trata del alfabeto. Se vocês observaram, então a sequência do alfabeto. Porém, o alfabeto em língua espanhola, tá? Nossa língua de estudo aqui. Pergunta: crees que el alfabeto en español es el mismo que em português? Então, por meio da leitura que o professor foi fazendo do poema, vocês observaram alguma diferença? Ou ele é idêntico ao da nossa língua materna, da língua portuguesa? Vou dar um tempo para vocês pensarem, refletirem e voltamos na sequência com a resposta.
E aí conseguiram refletir? Ó, possível resposta. Ó, se vocês observaram então aqui, né? Pela leitura que eu fiz, ó, los alfabetos de las lenguas espanhola e portuguesa são muito parecidos, ou seja, quase idênticos, né? Sin embargo, ou seja, no entanto, en el alfabeto espanhol temos 27 letras, mientras que em português são 26. Então, olha que interessante, 27 letras no alfabeto espanhol contra 26, né? Da língua portuguesa. Então, qual é a letra a mais aí? Olha aqui, ó, a letra N, tá? Que tem essa marca gráfica como se fosse aí mesmo o tio, tá? Mas não é acentuação, é marca gráfica desta letra. Então, é uma letra que tem a mais aí no alfabeto da língua espanhola. Interessante, né? Olha aqui o alfabeto, então, de acordo com a leitura que fizemos do poema, vocês conseguem identificar então as 26 letras. Mira as letras, seus nomes e la pronunciación. Se vocês observarem, tem a letra, ao lado da letra ali, a pronúncia, e entre, né, parênteses aqui, ó, uma palavra iniciada aí com essa letra, tá? Rapidinho vamos fazer a leitura, ó. A de alto, B de barco, C de caça, D delfim, E escuela, F de foto, G de gato, H, ó, presta atenção aqui, ó, numa pronúncia bem diferente, né? Nós temos aí comparado a língua portuguesa, de hada, I de isla. Lembrando que aqui, gente, ó, presta atenção, nós temos lá I romana, se pronuncia I romana, tá? Rota de girafa, olha que interessante, se escreve com J, né? O animal. Enquanto na língua portuguesa nós temos aí a escrita com G, presta atenção. K, koala, L, limon, M, mono, N, nuve, e olha aqui a letra incluída mais, lá N, nhandu. O, osso, P, pez, Q, queso, R, de ratón, la S sol, T tiburón, U uva, V vino, V doble. Olha que interessante, como se fosse justamente aí dois V's, né, unidos ali formando um W. Então por isso que é V doble, de dobro, tá? La X e Y o I griega. Lembra que o professor falou que nós tínhamos la I romana, que é o I? Agora nós temos também la I, só que I griega, o I, que é o Y, tá? E seta aí de zorro, ok? Actividade 2. Enumera em ordem alfabética as seguintes imagens. Então vocês têm ali algumas palavrinhas. Vocês vão fazer a enumeração ali de acordo com a imagem. Qual é a palavra que vem antes, né? Observando sempre a primeira letra ali. Beleza? Voltamos na sequência. Thank you.
E aí, conseguiram analisar as imagens, associar as imagens ali aos termos? Ó, então quais palavras nós temos aqui? Barco, delfim, limão, osso, tiburão e zorro. Presta atenção que algumas palavras se confundem justamente com o significado aí em língua portuguesa, que é o que nós vamos chamar aqui, né, de falsos amigos, né? Aquelas palavras que vão nos enganar, tá? Qual que seria a sequência então, ó? Um barco. Observem na imagem aqui, tá? Letra B. Então, a primeira letra que aparece aí, né, de acordo com as seis palavras que estão aqui. Então, barco. Dos, delfim. O que seria delfim? O golfinho. Tá? Então, iniciado com a letra D. 3, limão. 4, olha que interessante, osso, né? Tá? Mas daí vocês poderiam estar se questionando aí, né? Mas osso, e se fosse falar o osso do esqueleto, né? Então, o osso do esqueleto é o esso, tá? Se escreve com laate, que é o H, laú, lae, la s e la o, o esso, tá? Osso, em língua espanhola, se refere aqui ao animal, que é o urso. Olha que interessante. Depois, nós temos aqui o 5, tiburão, que é o tubarão, tá? E 6, olha aqui, ó, outra palavra curiosa, zorro. E a pronúncia é so mesmo, é zo, é so. Como se fosse pronunciar com som de S, zorro. Tá, mas, professor, me faz lembrar aquele personagem, o Zorro, né? Justamente, se vocês observarem, né, o personagem, o Zorro, ele usa uma máscara num formato aí como se fosse, né, o rosto, a face de uma raposa. E olha que interessante aqui, ó, se vocês observarem, tá? Façam as buscas, as pesquisas, vocês vão ver aí justamente, tá? Então, essas são as respostas corretas. Atividade 3, vamos para mais uma atividade. Então, agora que já sabes o nome das letras do alfabeto em espanhol, decifra as palavras abaixo. Ou seja, vocês têm aqui 5 sequências ali. Observando justamente a pronúncia de cada letra, vocês conseguirão formar a palavra correta, tá? Vamos dar um tempinho e voltamos com a resposta correta. Então, fazendo reflexão sobre o que estudamos na aula, né? Olha o que nós temos aqui, ó. La F, la E, L, la O e la R forma a palavra flor. La E, la S,
Lá C, lá U, lá E, lá L e lá A forma a palavra escuela. Lá C, lá H, lá O, lá C, lá O, lá L, lá A. Lá T e lá E forma a palavra chocolate. Chocolate. Como se fosse ter também, ó. Cho, chocolate. Tá? Lá, lá M, lá O e lá R forma a palavra amor. E lá C, lá U, lá A, lá D, lá E, lá R, lá N e lá O forma a palavra quaderno. Fácil, né? Vamos falar um pouquinho sobre os dígrafos. O que, que vem a ser aqui, né? Ó, además de las letras en la lengua española, tenemos los dígrafos en español. O que, que seriam dígrafos? Né? Então, essa formação a partir de duas letras, ali esse som que se sai a partir dessa combinação, duas letras. Olha aqui, ó. CH, esse tchá. Ó, chaleco. Cachorro. Então, tchá, tchê, tchi, tchô, tchu, né? Então, essa formação de CH. Doble L, nós temos dois L's aqui então em algumas palavras na língua espanhola, diferente na língua portuguesa, ó. A pronúncia, como se fosse um som de LH, como se fosse o mesmo som, como se nós fôssemos pronunciar, ó. Lluvia, llegar, tá? Esse GU, que é o GU, né? Então, guiar, águila, tá? Que é muito semelhante à língua portuguesa. Tá, esse cu, né, o QU, ó, quimera, quebra, quebradiço. E lá doble R, né, perro, sussurrar. E a pronúncia, é bem interessante saber, que a pronúncia desse doble R, esses dois R's, sempre vai ser mais forte, né, como se fosse tremido mesmo, esse prr, tá, ó, perro, sussurrar, né. Tá? Prestem atenção aí. E los sonidos de las letras. Olha aqui, ó. Algumas possuem mais de um sonido. Olha aqui, ó. O som de C. Eu posso falar zebra, como se fosse pronúncia com S. Ó, o cachorro, com o som de K. E cu, culebra, né? O R, como eu já avisei vocês, então, burro, que é o som mais tremido. E se for um R no inicial, ele tem esse som, ra, ra, rádio, né, alrededor, somzinho um pouco diferente. Gato e gente, como se fosse mesmo o som de G, gato, e aqui, ó, a pronúncia é o mesmo de rota. Parece o R, né, na língua portuguesa, ó, gente, gente, tá? E aqui nós temos o GU de guantes. E lá B, presta atenção, ó, vai ter o mesmo som, o B e o V, né? Então, lá B larga e lá B curta. Olha aqui a pronúncia, ó, dessa palavra e dessa, ó. Bola, bola, né? E aqui também se pronuncia com o som de B, bino, tá? Bola de bola mesmo e bino de vinho, né? Então, bola e bino. Ó, aqui, ó, tá? Ele representa justamente o som, a representação desse V. Em espanhol, algumas letras e dígrafos presentes em português não são utilizadas. Então, observem que algumas palavras, algumas letras que existem, né? Então, justamente letras ou dígrafos que existem na língua portuguesa, não existem na língua espanhola. Que é o caso do C cedilha, tá? Geralmente se faz a substituição por uma seta. Em algumas palavras, ó, março, que é o mês, né? Olha como que ficaria março em espanhol, com a seta. Então, substituído por Z. Tá? E no caso aqui, ó, açúcar, outro C cedilha, substituição também pelo Z. Açúcar, tá? Pontuação, pontuação. Então, em alguns casos, substitui por Z. Em outros casos, apenas pelo C. Olha que interessante. E o NH não existe em espanhol. O LH também não existe em espanhol. E dois S também não existirá. Tampouco. Então são três dígrafos. Prestem bem atenção. Três dígrafos que não existem.
Geralmente eles são substituídos pelo quê, professor? NH às vezes é substituído, tá? Pela lañe, né? Então, espanhol fica espanhol. Cozinha fica cocina. Olha aqui a substituição, ó. Tá? Olho, ojo. Então, substitui o NH, o LH pelo J. Detalhe, às vezes o LH também vira doble L. Tá? Que é uma marca, que inclusive, o doble L aí da língua espanhola. E o dois S's, apenas um S. Né? Ó, passar, fica passar com S só. Possessão, possession com S só. Beleza? Prestem bem atenção nesses dígrafos, né? E não ser cedilha que não existe aí. Actividade 4, com base nele contenido trabalhado, lê las frases abaixo e apunta el error en la escrita. Justifica tu resposta. Então, nós temos aqui três frases para vocês analisarem. Dentro das frases aí tem um errinho na escrita. Voltamos na sequência. E aí, conseguiram identificar o errinho ortográfico aí dentro, né, da leitura aqui das três frases? Ó, se vocês observarem aqui, na primeira, ó, eres um senhor muito educado, então a palavra senhor escrito com NH, não existe esse NH. Vamos ver como que fica a forma adequada. Pequenos detalhes, assim, grandes diferenças, o LH também não existe na língua espanhola. Tá? Vamos ver como que fica aí. E me gustan las clases de la professora de biologia. Se vocês observarem, nós temos aqui, ó, dois S's, tanto na palavra classe quanto na professor, pra professora, né? Que também é um S só na língua espanhola. Então, ó, substituindo aqui, ó, senhor, ó, o NH fica en, com la en. Eres um senhor muy educado. Pequenos detalhes, esse LH com doble L, e a palavra classes e a palavra professora, tiro dois S's, coloco um S só. Justificativa, ó. En español, alguns dígrafos presentes en el português não são utilizados, né? Como NH, LH e SS, que aí faz a substituição adequada. Beleza? O que aprendemos, então? Tá? Ó, fizemos a análise do gênero textual poema, aprendemos o alfabeto, os sons e as letras em espanhol e também as semelhanças e diferenças dos sons entre a língua espanhola e a língua materna. Ok?
Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até breve.